Tentativa de roubo de caminhão no Jardim Noroeste, através do cárcere privado e sob ameaça de armas contra uma família, Picarelli. Felizmente, tudo terminou bem, graças a Deus. Acabou com a prisão dos dois envolvidos que agiam seguindo ordens do presídio, Picarelli. Claudinei Cardoso Almada foi detido pelo tático do 9º BPM ainda no local do crime. E ele próprio denunciou à polícia o endereço do comparsa que fugiu, Newton Gonçalves Júnior, que também acabou preso. Mas tudo isso só foi possível porque a esposa da vítima conseguiu ligar para o 190 sem que os bandidos ouvissem. Não é isso, Sargento Aldair? Uma pessoa fez ligação através do 190, sussurrava o endereço do local e gritava, pode levar o caminhão, pode levar o caminhão. E como para a Polícia Militar, o tático do nono, não tem bola perdida, nem ocorrência perdida, deslocamos no local, acreditando que realmente estava acontecendo um roubo em andamento, e levamos isso em recuperar os objetos que estavam prontos a ser levados, deter um dos elementos, identificar um segundo e libertar a família que estava amarrada aí desde a zero hora desta data. O próprio comparsa já delatou aí o local em que o segundo elemento se escondia. Chegando lá, o pai do cidadão de imediato autorizou a entrada da equipe PM, ele avistou a guarnição PM e saiu com a arma em punho, correndo, pulando os muros da residência. Diante do cerco policial, uma quadra após, ele foi capturado, ele se entregou. Os caras foram me buscar lá, senhor. Quem foi buscar você? Os caras de moto aí que foi me buscar. O que eles falaram pra você? Os caras pegaram um caminhãozinho. Você é motorista? Não. Você conhecia o local? Primeira vez. Quanto que você ia receber? Disse que ia fazer a soma pra mandar dinheiro pra mim. Você manteve a família de refém em arma? Senhor. E dinheiro? Vocês chegaram a levar algum dinheiro da vítima? Não, não levei nenhum dinheiro. Quem passou essa residência para vocês? Foi nós que cuidamos. Vocês passaram lá durante o dia, observaram? Vocês já estavam cuidando dessa residência? Não, senhor. E segundo as informações, que essa ordem veio do presídio? Eu não sei, senhor. Quem que ligou para você? Hã? Quem ligou para você? Aquele moreno ali, o moreno que foi preso. Não é isso? Confirma? Isso. Qual que é o destino desse caminhão que seria tomado? Eu acho que, se eu não me engano, ia Paraguai, senhor, não sei. Paraguai? Quem que ia levar esse caminhão? Ah, eu não sei não, senhor. Era um de vocês que ia dirigir? Não, eu não sei dirigir, senhor. Você ia guardar esse caminhão em algum lugar? Não, ou senhor, ia não, um... não ia guardar lugar nenhum não, senhor. Então a intenção de vocês é que vocês iam permanecer na residência com as vítimas amarradas aí até o amanhecer ou não? É isso? Quanto tempo aproximado você ficou aí na residência das vítimas? Senhor? Quanto tempo? Eu tinha acabado de chegar lá, senhor. Logo que chegar lá, 15 minutos. 15? A casa caiu, né, o cidadão? Caiu, né, senhor? Você tem passagem já, não tem? Quais são as suas passagens? 157, senhor. O que mais? Só. É de conhecimento aí, policial, que você tem passagem também por sequestro. Você já é... Mas então, senhor, é isso daí. É isso daí? Você também é evadido, confirma? Ah, sim, evadido, senhor, sim. Você é morador de onde, João? Rio de Noroeste. Morava perto da vítima. Você que indicou a casa... Não, senhor, chegou de moto lá, nós ficou andando lá, senhor. Meu estômago, não, senhor, tá doendo. Não, você deve ter comido alguma coisa e tá fazendo mal pra você. Não é, senhor, eu tenho um problema. Então você comeu alguma coisa e tá fazendo mal pra você, por isso tá doendo seu estômago. Eles invadiram a casa, derrubaram a porta e entraram pra dentro. Quando a gente saiu do quarto, os dois entraram armados e calçaram eu e minha esposa com um revólver. Aí mandaram nós deitar na cama. Aí a gente me amarraram eu e a Eva, deixaram solto. Daí eles foram até o quarto, as crianças. Aí a Eva falou assim, eu vou junto, meus filhos estão junto lá. Estão sozinhos, eu não vou deixar você sozinho com eles. Aí ela foi junto e a minha filha guardou o celular na cintura da bermudinha dela. E... aí eles nos colocaram na cama tapado. Daí a Eva conseguiu ligar pro... A Eva, minha esposa, pra polícia, né? Pro 190.
e uma meia hora depois, acho que uns 15 minutos depois, a polícia já chegou lá em casa. O Quirinho levou o caminhão e as coisas da casa, né? A gente até falou que ele se vendeu o caminhão por 30 mil, em trocar não sei aonde, e que se nós reagisse eles iam nos matar, que estava nervoso, e que tinha saído do presídio fazia pouco, e não tinha nada para perder. Falavam dentro do presídio lá, parece que quem mandava era dentro do presídio. Ele falava, mano, o que que eu vou fazer? Manda um motorista para cá, porque a gente não sabe dirigir carro, só sabe dirigir moto. E eles não levaram porque, na verdade, eles não sabiam dirigir mesmo. E estavam esperando o motorista chegar. Diz que ia ir de moto táxi lá para pegar o caminhão. Graças a Deus que a polícia chegou na hora, né? E quando a gente achou que já iam carregar as coisas, aí o policial bateu na janela. Daí um tava no fundo, já pegaram um e o outro conseguiu sair na frente. Daí. É, eu fiquei com medo que o rapaz atirasse, porque ele tava com a arma apontada para nós, assim, ó. E aí, mas ela foi corajosa na época e falou assim, pode derrubar a porta que a gente tá sendo assaltado. Eu não falei, eu tava mais nervoso, como se diz. Tem como reagir, você vai reagir com duas pessoas armadas, duas crianças no quarto, você vai ver um filho seu morrer ali, por causa de uma reação mal feita, porque a gente não é preparado, na verdade.